Salve aí, pessoal, aqui é o Valdo do canal DJ Aventureiro. Pessoal, o vídeo do hoje é sobre essa igreja, Santuário São Judas Tadeu, que fica aqui em São José dos Campos, no Jardim Paulista. Vamos entrar, a igreja está aberta, vamos entrar lá dentro e te conhecer. Eu não conheço aqui dentro da igreja ainda. Aqui fora é muito bonita a igreja, tem a imagem gigante de São Judas Tadeu. Então é isso aí, vamos conhecer dentro da igreja, beleza? Bom, pessoal, quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve para nós aí, dá essa força para nós, clique no inscrever, depois aproveite e clique no coraçãozinho, certo? Para receber, disco no sininho, para receber notificações de vídeo novo, então vocês cliquem no joinha, no like também aí. É de graça e nos ajuda muito, tá bom? Dá essa força para nós. Aí agora estamos entrando dentro da igreja. Tem a festa junina CN Elias Júnior com barracas de comida típicas. Vamos aqui. Olha aí. Secretaria. Aqui tem uma lojinha dentro da igreja. Tem uns produtos. São José Sadeu, Santos, vários santos. Várias imagens. Agora, pessoal, hoje é sábado, hoje é dia 25. De maio 2024, é cedo ainda, agora são 7:05 da manhã. Olha como a igreja é bonita.
Entendi. Bom dia. E aí, pessoal, o que vocês acharam da igreja Santuário São Judas Tadeu? Muito bonita a igreja, cheia de detalhes, né? Muita fé, isso aí. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Agora, outro vídeo agora, vou mostrar fora da igreja. Vou mostrar mais detalhes fora da igreja. Esse vídeo agora dentro da igreja, eu vou fazer outro vídeo fora da igreja. Aí vocês assistam isso e o próximo vídeo também. Do Santuário São Judas Tadeu. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.